Depois de alguns meses de preparação, repita as últimas 5 provas do seu concurso. Lembra que eu falei para você começar a sua preparação realizando as 5 últimas provas? Pois bem, depois de alguns meses, repita aquelas provas para você ver quanto você cresceu, para você ver quanto você conseguiu aprender nesse período de preparação, nesse período de estudo. Então é muito bom que aquelas 5 primeiras provas você faça de uma forma muito detalhada. Você faça a prova e anote numa tabelinha do Excel, numa planilhazinha do Excel, anote as questões que você acertou, anote as questões que você errou, para que você depois de 4 ou 5 meses você consiga comparar e perceber se você melhorou ou se você piorou. É claro, a ideia é que você tenha melhorado. A ideia é que as questões que você errou lá atrás, pelo menos uma boa parte delas, você volte a acertar. E se por um acaso teve uma questão que você acertou lá atrás e errou agora, é porque muito provavelmente lá você acertou na sorte. É, na sorte, então, se você errou agora é porque aquele conhecimento não estava consolidado. Então, é muito importante fazer esse tipo de repetição das provas para que você consiga mensurar o seu crescimento.